fechando o Carro Ben 10 deste domingo, nós estamos aqui na 15 de novembro, porque nós estamos nos seminovos da Volkswagen. Quer levar para casa um seminovo de qualidade e ainda de quebra ser atendido pela melhor equipe de vendas? Basta vir para cá, Webert, bom dia. É só vir para cá, garantimos a melhor negociação para você, cliente do Ben 10. Venha e aproveite. Vem pra cá, vem pro Seminovos da Vox Volkswagen. Olha só a primeira oferta. Eu tenho pra você aqui do Seminovos da Vox Volkswagen. Esta Fiat Strada 1.4 é completa. 2016 é o ano, por R$ 37.900. Preço bem abaixo de mercado, né, Webert? Sem dúvida. Pra você que procura um utilitário pro dia a dia, pra tua empresa, essa é a melhor negociação pra ti. Vem e confira. Agora, olha só a segunda oferta. Ford New Fiesta. Esse é o modelo S 1.5. 2014 é o ano, por R$ 33.900, Webert. Por R$ 33.900 você leva um carro completo, bacana, show de bola. Somente aqui a Vox Seminovos proporciona isso para você. Manda agora o WhatsApp que está na sua tela e não perde a oportunidade. Reserve agora o seu carro preferido. Mais uma super oferta. Ford Ka SE 1.5. Este é o 2015 por R$ 33.900 e ele é completo, Webert. Completasse. E além de tudo, temos troco na troca, garantia de procedência, somente aqui. Mais uma super oferta nos seminovos da Vox Volkswagen, da 15 de novembro. Siena EL completo, ar direção, vidros e travas elétricas. Este é motor 1.4, custo-benefício, economia no seu bolso. O ano é 2014, é o carro para a família por apenas R$ 31.900. E o meu seminovo na troca aqui vai receber a melhor avaliação do mercado, Webert. Sem dúvida, você que procura um carro sedã para a família, tá aí a melhor opção. Agora, olha só esta outra super oferta. Jack J3 1.4, esse é um 2012. Vale a pena vir conferir. Tá muito bonito, por apenas R$ 18.900, Webert. Olha só para você ver. Custo-benefício, você que procura um carro abaixo de R$ 20.000, tá aí, completo, R$ 18.900. Somente vim e aproveitar essa negociação. E aqui no Seminovos da Vox Volkswagen, o seu seminovo na troca é uma ótima moeda. Vale a pena, aquele vale muito dinheiro. Vem pra cá e comprove. Agora, pra fechar as ofertas dos seminovos da Vox Volkswagen da 15 de novembro, nós preparamos pra você este Fox Trend 1.0 completo. É o 2013 por apenas R$ 29.900. Eu disse só R$ 29.900. Aqui tem carro para todos os gostos e também para todos os bolsos, Webert. Exatamente. Maior variedade de estoque de seminovos do sul do Brasil. É somente aqui mesmo, no Grupo Barigui, e a Vox Seminovos proporciona para você. Muito bem. Vem para cá, vem para os seminovos da Vox Volkswagen, porque aqui tem as melhores ofertas. Programa Carro Ben 10 volta aqui na RIC TV Record no próximo domingo, das 8h30 às 9 horas da manhã. Nós estamos aqui com as melhores ofertas das melhores lojas e concessionárias. Ofertas incríveis que são preparadas especialmente para você.